como levar o teu time até a final. E quem corre por gosto não cansa, né? É Paulo Aiolo, o dia ainda gama a minha ideia, acho que não é por aí, acho que não é por aí. Porque eu já percebi que os favoritos de hoje poderão não ser os de amanhã. Nós somos músicos e não podemos nos mentir. O que é que está-te a confundir? É a minha altura? Que o The Voice veio para contribuir e que eu espero que de facto Angola comece a dar espaço a todas essas vozes, né? Tenho pessoal com qualidade para ir à final e fazer confusão a sério e até para ganhar o The Voice. A vida é uma gazola! Então, para subscrever e fazer parte da família, é só carregares aqui. E para matérias super exclusivas no nosso site oficial, carrega aqui.